Boa noite, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um Mar de Música. Então já queria agradecer muito a presença da DJ Glau, que está representando a Festa Velcro. DJ Glau Tavares e Eve Hyde, também representando a Festa Velcro. E aí queria agradecer mais uma vez a todos vocês que estão aqui e agradecer aos nossos patrocinadores. A gente tem ali um stand da Vivo, que é a patrocinadora do Mar de Música, via Lei Estadual de Incentivo à Cultura. Queria agradecer também aos patrocinadores do MAR, que ajudam a gente a manter as exposições, a manter o programa educativo do museu. Então, a Prefeitura do Rio de Janeiro e ao Ministério da Cultura. E queria agradecer também à mantenedora do Museu de Arte do Rio, que é o Grupo Globo.